Esperar a Paco. Eu escutei aí um barulho estranho, esquisito. Eu vou me embora. Não vou ficar aí não. Tem nada aqui não, moço. Não tem? Tu tá com medo de quê? De onça? Moça, aí tem. Aí não é só onça, não. É um negócio. Nunca ouvi esse barulho. Estranho, é? É. Não vi nada até agora. Depois vai pra tu ver, eu vou me embora. Vai ter que ser mole, rapaz. Acaba medroso. Vambora. Ou Cadê nada. a onça? Vem, onça, vem. Cadê as onças? Cadê? Tem onça aqui? Caba velho mole. Eu caba medroso. Cara. Medo, não sei dizer, gosto de onça. Hein? Oh,